Olha pra madame. Dando vacilo nesse lugar. Sorte dela é que tem muita gente. Gostei do celular dela, hein? Deve ser filha de papai. Mas logo, logo o celular vai ser meu. Deixa ela dar vacilo. Deixa eu pego e vendo ele. Alô, amiga? Amiga, eu tô aqui onde você mandou a localização. Pois é, eu tirei umas fotos aqui já. E nada de você. Eu tô aqui, perto de um rio. Onde tem umas árvores, os matos, tudo. Você tem certeza que você mandou a localização certa? Amiga? Ei, tá me escutando? Tem área. E agora, o que eu vou fazer? Eu não sei nem andar aqui. Ai, meu Deus do céu. Moça, eu vi você preocupada aí. Você tá perdida? É, tô sim. Ia encontrar com minha amiga, mas acho que aqui não é o lugar. Eu nem moro aqui, eu nem sei nem onde pra ir. Você ia pra onde? Pra casa dela, aqui nessa localização. Ah, é a praça da cidade, moça. É pra lá, ó. Pra você seguir reto aqui. Moça, tem certeza que é tão esquisito? Não é por ali, não? Não, moça, é por aqui. Não sei, tô achando ali tão estranho. Confia em mim, moça. É só você seguir reto aqui. Tá bom. Obrigada, viu? De nada. Vai ser agora. Aquele celular vai ser meu. Nossa, agora eu vou ser assaltada. Olha o jeito desse cara. Moço, olha, já vou logo te avisar. Não tenho dinheiro, não tenho nada pra te dar. Por favor, não me assalta. Calma, moço. Não vou lhe assaltar. Longe de mim isso. Me diz uma coisa. O que você tá fazendo nesse lugar tão esquisito, rapaz? Não lhe devo satisfação. Moça, aqui é muito perigoso, moça. Você não tem noção disso. Você não é daqui, né? Não, não sou. Pois justamente aqui, moça, nesse pedacinho de caminho. Eu perdi minha filha. Isso mesmo, ela foi reagir a um assalto. E pessoas más tragaram a vida dela. Sério, moço? Sério. Isso? Tenha cuidado, moça. Aqui é perigoso demais. Olha, se você vê alguém, não tem. Sabe por que não tem? Porque não anda. Porque tem medo de ser roubado, de ser assaltado ou ser coisas piores. Como é que você vai parar aqui, hein? Ah, é uma longa história. Minha amiga me mandou a localização errada e um moço me indicou pra mim ir pra esse exato lugar e... Aqui não vai dar em nada, moça. Ali é beco sem saída. Não sei como você ainda não foi roubada, com o celular na mão, assim, de vacilo. Para com isso, moça. Mas como é que eu vou embora? O último dinheiro que eu tinha eu gastei no táxi. Entendo. Eu tô sem dinheiro aqui também. Só tenho um cartão. Você mora onde? Eu moro lá em Joaquim Gomes. Joaquim Gomes, moça? Dá uns 30 quilômetros daqui. É longe. Tudo bem, vou fazer o seguinte, eu levo você lá em Joaquim Gomes. Tem certeza? Absoluta, não se preocupa. Eu só não quero que se repita o que aconteceu com a minha filha. Bora.
cara foi aparecer logo agora. Por pouco eu não peguei o celular dela. Mas tem problema não. Logo, logo aparecem outras vítimas por aí. Aí eu pego o celular delas.